chegou a tempo pra corrida mais doida do espaço! Claro que cheguei a tempo e eu tô vestida pra ganhar! Sabe por quê? A prima Clarice me mandou um torpedo. Ela também vai competir. Oh. O que tem a tal prima Clarice? É a arqui-inimiga da Layla. Arqui-inimiga? A vida toda, a Clarice tentou me superar. Sempre! Sempre! Nossa, Layla, que pintura linda! Sim, Clarice. Oh, oh, nossa! Layla, olha, eu fiz o meu primeiro vestido. Ah, uau! É parecido com o que eu fiz. É mesmo? Oh! Oh, Layla. Quer alguma coisa? Você está bem? Desculpa o atraso, pessoal. Tadinho. Oi! Uhul! Mas e eu? Oh, tá bom, entendi. Dessa vez eu quero ganhar da Clarice. Então, vocês vão me ajudar a ganhar a corrida doida? Por favor! Não! É claro que vamos. Você é nossa amiga. E se isso é tão importante pra você... Ótimo! Então vamos falar sério. Pra linha de partida, pessoal. Vamos, vamos, vamos! Tem certeza que temos que vestir isso? Sem reclamar. Esse uniforme reduz a resistência ao vento e é fashion. Eu quero ver a Clarice superar essa. Oh, ótimo uniforme, time Clarice. É tão fashion, puxa. É, e ele reduz a resistência ao vento. O quê? Ah, como vai? Layla. Bom te ver, Clarice. Que ganhe o melhor time. Ah, é claro. Pode ter certeza que sim. Time Pocket, time Clarice, vocês estão prontas para a corrida mais doida de todos os tempos? Primeiro, uma corrida de saltos com obstáculos. Depois, a montanha-russa. Desçam pela tirolesa, saltem nos aros do parque aquático, escorreguem no topo-água, pulem nos balões e para a linha de chegada. Em suas marcas, em 3, 2, 1... Time Pocket na liderança. Cuidado, pessoal. O chão tá irregular. Mas isso não vai deter o time Pocket. Vamos ganhar por você, Layla. E nada vai nos impedir, certo? Errado! Uau, que manobra! O time Clarice passa à frente do time Pocket. Ah, não! Elas vão ganhar da gente na montanha-russa. Clarice, cuidado! Tem um buraco no chão. Lá, lá, lá. Não tô ouvindo, time Pocket. Vocês não podem... Ah! Clarice! Eu tentei te avisar. Ah, não! A Clarice caiu! O time Pocket recupera a liderança. Foi muito legal você ter tentado ajudar a Clarice, Polly. É, bom, chega de ajudar. A gente veio aqui pra ganhar! Ah, um carrinho, subam! Ah, será que é uma hora ruim pra lembrar vocês que tenho medo de altura? Sim! Sim. Ah! Consegue sim. Parece pior do que é. Só precisamos seguir o caminho verde. Não, é que é muito alto. Eu não consigo. Tem que conseguir. A Clarice tá na montanha-russa. Vamos. Eu sei que está com medo, mas eu juro que vai ficar bem. E a Layla precisa de você. Certo, pela Layla. Já! De um plano científico. Já tem alguma ideia? Na verdade, sim. Se eu registrar os diâmetros e velocidades de todos os aros, a elasticidade da superfície do solo e os tempos dos jatos d'água, eu poderia determinar os pontos de lançamento ideais para a aceleração máxima sem interferência dos jatos d'água. Ah, traduzindo? Me sigam! Uau!
rápido, rápido! Esperem! Correm! Abaixem, abaixem, abaixem! Vai nos jogar nos balões, daí corremos até o outro lado. Vamos! Juntas ou seremos desclassificadas! Johnny, o próximo passo! Dada a velocidade do vento e a trajetória dos balões, ela vai chegar ao zoológico em 4 minutos. Então vamos chegar lá em 3. Na sua cola, Layla! Vamos buscar a Polly! Já! Tudo bem, eu preciso descer, mas primeiro eu tenho que parar essa coisa. Pelos meus cálculos, o vento vai trazer a Polly aqui. A Clarice passou à nossa frente. Cadê a Polly? Ei, pessoal! Polly! Eba, ainda estamos na corrida. Digo, vamos salvar a Polly! Só mais um pouquinho, Polly! Daí podemos pegar a corda. Oi, Layla. Tchau, Layla. Salvá-la a tempo de ganhar da Clarice. Direcione, Polly! Direcione! Só mais um pouquinho, Polly! Mais perto, mais perto! Polly! Não, vem, segurem ela! Segurem firme! Com peso extra, vamos pra baixo! Ganharam a corrida doida! Ganhamos! Conseguiu! Layla ganhou da Clarice! Eu ganhei mesmo? Ótimo trabalho! Então, você ganhou a corrida doida, Layla. Ganhei, Clarice! Eu sabia! Você é sempre melhor que eu em tudo! O quê? Não sou, não! Ah, e até parece. E quando éramos pequenas e você pintava coisas originais enquanto eu só fazia cópias? Parabéns para Clarice pela excelente imitação do Da Vinci. E para Layla por uma imaginação que o próprio mestre admiraria. E quando fizemos o mesmo vestido, só que o seu era simples e glamouroso. E o meu era impossível de vestir. Uou, uou, uou! E quando você quebrou a perna? Só que eu era tão desastrada que eu quebrei as duas pernas, os braços e quase a cabeça. Ai, tadinha. Melhoras, querida. Uou, uou, uou! Eu tô bem.
Você é sempre melhor que eu em tudo. Não dá pra discutir. Se for pra competir com você, não tem como eu ganhar. Foi você que ganhou. Quê? Eu não fiz o percurso da corrida doida. Minhas amigas precisavam de mim e isso era muito mais importante. Assim como sermos primas é muito mais importante do que qualquer competição. É sério? É. A partir de agora, não competimos uma com a outra. Cuidamos uma da outra. Oh. Viva para o time Clarice! É. Oh. A melhor corrida doida do mundo!